Oi, meus amores, tudo bom? A nossa aula agora é sobre natureza e sociedade. Vamos falar sobre meios de comunicação. Meios de comunicação são aqueles meios que utilizamos para nos comunicarmos com as outras pessoas, para a gente se falar. Como é que eu posso explicar para vocês? Que vocês são pequenininhos, a gente tem que falar de uma forma mais natural, mais simples. Quando vocês utilizam algum meio para falar com a mamãe, para falar com o papai, quando tá longe, mamãe tá trabalhando, o papai, o que é que vocês usam para conversar com eles? Quando não estão perto de vocês, ou conversar agora que estamos nessa quarentena, que temos que ficar dentro de casa, o que é que vocês estão utilizando para conversar com as pessoas que você ama, com seus familiares? Que um meio muito utilizado por muitos é o celular. A gente utiliza bastante, né? Esse é um meio de comunicação mais utilizado, acredito. E antigamente, há muito tempo atrás, que não existia celular, como é que eles faziam para se comunicar sem esse aparelhinho aqui? Tem outros tipos de meio de comunicação, sabe? Não só é esses daqui que tem som e imagem. Temos também outros tipos, como aqueles que só sai o som, que também é um tipo de comunicação, não é? Que é o quê? O telefone, que não é esse telefone aqui não. O telefone, eu não sei se alguém ainda tem em casa aquele telefone que é para chamada, só para falar. Tem também o rádio, tem também o som, aquele sonzinho lá que mamãe e papai colocam para vocês escutar música. Aquele ali é um meio de comunicação que só sai o som. Pode sair uma música, pode sair uma reportagem, um comunicado, tudo falando, né, em áudio. Nós temos também o meio de comunicação que usa imagem. A imagem pode ser o quê? Pode ser um livro, uma revista, um jornal, uma carta. São todos imagens, porque temos que ver, né? Para poder entender o que é que está dizendo lá. Não sei se vocês já viram jornais, se mamãe e papai têm o costume, o hábito de comprar jornal. Lá fala tudo, fala o que está acontecendo, se vai chover, se vai fazer sol, o que é que está acontecendo na atualidade, o que é que está acontecendo no dia a dia. E outro meio de comunicação que usa som e imagem é televisão, que vocês têm em casa, tablet, computador, celular, notebook e vários outros. Esses que vocês conseguem ver e ouvir. São meios de comunicação com som e imagem. Que televisão, porque você liga, vê o que é que está acontecendo, fala sobre o corona, quantas pessoas estão doentes, você está vendo e está ouvindo. Agora, aquele que é só imagem é o que você só pode ver, não pode ouvir, como jornal, revista, livros. E aqueles que usam só o som, que você não pode ver nada, mas pode ouvir o que está acontecendo. Rádio, telefone, aquele de antigamente, que não é desse daqui não. Eu não sei se vocês têm em casa. Deixa eu pegar umas imagens aqui, muito legal que tem. Deixa eu pegar aqui, tá? Olha só. Tem essas imagens aqui, ó. Deixa eu botar bem pertinho. Tem um telefone. Tem um DVD. Esse daqui é scanner ou a copiadora, se algum de vocês tem em casa. Aquela que mamãe tira xerox. O CD, a câmera de vídeo, computador, tablet, né, notebook, filmadora, iPad, tem tudo. Tudo são meios de comunicação que a gente utiliza para saber de informações. Será que vai chover hoje? Deixa eu procurar aqui. Tem gente que procura até no celular.
Vai lá, dá uma olhadinha. Hoje vai fazer sol, hoje vai chover muito. Tem outra imagem aqui, deixa eu pegar. Outro tipo de meio de comunicação. Olha só. Computador. A carta, lembra? Essa daqui é só imagem, porque a gente só vai ler. Mas ela vai falar alguma coisa pra gente. Vocês já escreveram alguma cartinha? Daquela lá que só vocês entendem? Desenhando, bem bonitinha. Que a Rosa já recebeu a cartinha de vocês fazem em classe. Olha só. Olha aqui o telefone que eu tava falando. Esse daqui, ó, é só o som. Porque a gente não pode ver nada nele, tá certo? Eu não sei se alguém ainda tem desse em casa. Ele ainda existe, tá? Muitas casas por aí utilizam esse daqui. Que é o telefone com fio, né? Antigamente. Olha o jornal. Traz só imagem, que a gente pode ler o que é que tá acontecendo. A televisão, que é a TV, e o rádio, que é o som. Sai o som pra gente ouvir. A televisão não, a gente já pode ver e ouvir, porque a gente pode ver a notícia, o que é que tá acontecendo, e ouvir também, tá certo? Todos esses são meios de comunicação. Ver em casa, nada melhor do que a casa de vocês. Olha só, vai lá na televisão. Mamãe, esse aqui é o meio de comunicação, minha televisão. É sim. O rádio do papai é um meio de comunicação. O livro que a mamãe ou o papai lê. O jornal, se a mamãe compra um jornalzinho, vai lá, tem a curiosidade, ó. Mamãe, deixa eu ver um jornal. Uma cartinha, aquela cartinha que vocês dão pra mamãe, faz bem bonita, um desenho, uma flor. Aquela ali é só imagem. Mas mamãe sabe o que foi que vocês fizeram pra ela, né? E o papai também, que foi feito com muito amor e carinho. Então, todos esses são meios de comunicação. É o que a gente utiliza, ó. Quero falar com vovó. Alô, vovó? Tudo bom? Tô com saudade. Com o papai, lá tá trabalhando, papai. Meio de comunicação que a gente utiliza para falar com o outro, tá certo? A tarefinha do livro agora. Vamos ver? Ligue os meios de comunicação às figuras que mostram por quem estão sendo usados. Vocês vão ver as imagens do lado. Aqui tá bem pequenininho para vocês, mas aí no livro vai estar maior, tá certo? Vocês vão ver, tem uma menina lendo uma carta, tem um menino no telefone, tem um menino escutando música e tem um papai vendo um jornal. Aí vocês vão ligar para os objetos que eles estão utilizando, tá certo? Aqui embaixo, as pessoas precisam se comunicar em várias situações, né? Às vezes a gente tá precisando, eu tô precisando de um remédio. Como é que eu vou pegar esse remédio? A gente liga lá, ó, pro senhor lá da farmácia. Alô, por favor, pode trazer algum medicamento aqui em casa? Utilizou um meio de comunicação, tá certo? Mamãe, alô, traz um biscoitinho pra mim hoje. Tá se comunicando com a mamãe. Vai desenhe ou recorte com a ajuda de um adulto gravuras de meios de comunicação que existem na sua casa. Olha que legal. Se tiver algum livro ou jornal, vocês vão recortar com a ajuda de mamãe e de papai meios de comunicação que você tem em casa. O que é que eu tenho em casa? Na minha casa, eu vou dar um exemplo. Eu tenho o quê? Eu tenho celular. Aí eu vou desenhar o celular ou eu vou recortar de alguma revista que eu tenho em casa. Se não tiver, não se preocupe. Desenhe. Tenta desenhar, tá certo? Tenho TV, tenho som, tenho jornal, tenho livro, um meio de comunicação. Vou desenhar lá. Ou vou recortar de alguma revista ou jornais que eu tenho velhos, antigos, tá bom? Vocês fazem aí o que achar melhor.
Outra atividade. O jornal é um meio de comunicação que traz notícias escritas. Lembra? Que a gente só vê, só imagem. Com a ajuda de um adulto, recorte e cole notícias de algum jornal da sua cidade. Aqui eu nem sei se todo mundo tem o hábito de comprar um jornal, mas se não tiver, é super baratinho, se puder comprar, mas se não puder também, tudo bem. Faz um desenho aí de um jornal que a Rose vai entender, tá bom? Pega alguma matéria, alguma coisinha pequena lá e cola aqui, tá certo? E o principal, mostra ao seu filho, isso aqui, ó, é uma notícia, aconteceu isso, isso e isso. Tá tudo falando aqui no jornal. Como eles ainda não sabem ler, eles são muito de imagem, gostam de ver, mas eles vão criar curiosidade. O que é um jornal? Muitos eu acho que não sabem o que é um jornal. Isso aqui é um jornal, mostra a eles. Lê a matéria, aconteceu isso e isso, tá dizendo aqui. Eles vão ficar, ó, bem informados, vão saber o que é um jornal. Quando chegar na escola vai dizer, ó, sei o que é um jornal. É muito bom. Pinte os meios de comunicação que tem som. Olha só essa. Essa daqui vocês só vão pintar aqueles meios de comunicação que utilizam o som. Qual é, professora? Aqueles que a gente só escuta, que não vê. Como o rádio, o telefone, sim, é que é esse telefone de antigamente, ó. Ele não tem essa partezinha aqui que a gente vê tudo. Ele é só de escano, só descagem e para escutar, né? Cadê? Tem também o quê? Só um minuto, tá certo? Tem... que tem som... Ah, vocês vão pintar. Pinte os meios de comunicação que tem som e circule aqueles que são escritos. Os que tem som você vai pintar. E o que é escrito, você vai circular, fazer um círculo. Aqueles meios de comunicação que usa a escrita, que é o jornal, o livro, a carta. E aqueles outros que usam o som, que é o computador, a gente usa o som também, né? A televisão, que a gente escuta também, a gente utiliza o som. E aquele que é só escrita, que é o que a gente vê, só vê, não escuta nada. É o que? O jornal, o livro, escrita, o computador. O computador, ele tanto vê como fala, né? A gente podia fazer o quê? A gente pode pintar e circular. Porque o computador, tanto a gente usa para ver e para escrever. Então a gente faz as duas coisas, tá certo? E é isso aí, minha gente. Por hoje é só. Essa foi a aulinha, só recapitulando, dos meios de comunicação. Os mais utilizados, assim, que eu creio que todo mundo utiliza, que é uma televisão, um celular, um som, né? Um notebook, um tablet. Esses são os meios de comunicação de vocês. Uma revista, um jornal, carta até tá difícil, né? Porque antigamente se usava mais carta. E agora, que a Rose deixou aqui em cima, ó, as páginas do livro das atividades, que é 36, 37, 38, 36, 37, 39, 41, 42 e 43. Essas são as atividades do livro. Quero agradecer a vocês pela compreensão. Sei que não está sendo fácil para ninguém, não está sendo fácil para tia Rose gravar as aulas, não está sendo fácil para a mamãe ensinar em casa, mas agradeço muito pela ajuda, porque agora é uma via de mão dupla. Eu gravando aqui, você em casa podendo me ajudar a repassar isso para o seu filho de uma forma que todos nós nos ajudamos, né? E em breve, se Deus quiser, vamos estar juntos. E valeu tudo que aconteceu. Graças a Deus que isso tudo passe o mais rápido possível. Agradeço muito a vocês. Obrigada, mãezinha, pai, vovó, vovô, quem
quem tá aí repassando todas essas atividades que tia Rose tá deixando nessas aulas, tá bom? Agradeço muito. Mais uma vez, qualquer dúvida, pode ligar, pode passar, pode colocar eles para falar se eles quiserem, não precisa ter receio. E a Rose vai ficar muito feliz com vocês, tá bom? Beijo, bom começo de semana e que Deus abençoe vocês.